Então, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vim trazer um videozinho simples e rápido para vocês, para compensar, né, que eu tentei fazer uma live, mas não deu certo. Então, fazer um videozinho simples sobre o que eu queria falar na live, que era a forma de vocês terem material para vocês trabalharem as plantas de vocês. Confere lá. Eu sou Igor Abrude e a gente fala sobre bonsai aqui. Pessoal, então eu quero falar sobre formas da gente ter material para poder ter plantas, né? Que são das duas formas, né? A gente pode ou propagar a disseminação da planta pela semente ou fazer mudas dela por estaquia ou alforquia, tá bom? Eu já fiz, já mostrei para vocês alguns vídeos de alporques e alguns de estaquia, tá? E hoje eu vou trazer aqui umas sementezinhas que a gente vai plantar aqui, tá bom? Então, aqui está, são essas pequenas sementes de pitanga que a gente vai fazer o plantio delas, tá bom? E você pode reparar aqui, ó, que eu fiz tipo um berçáriozinho, uma sementeira com uma bandejinha bem rasinha para elas poderem germinar. E agora já está na hora da gente fazer o plantio. Então, vou pegar aqui pegar o hashi para poder sinalizar para vocês. Então, pessoal, não tem mistério, tá bom? Eu vou tirar aqui, ó, as sementinhas. E aí a gente consegue reparar que essa daqui desenvolveu bem. Acabou arrebentando, mas olha, é bastante pilosa essa raiz, são as raízes finas que vão trazer alimentação para a planta e a gente vai fazer uma covinha e botar ela aqui. Aí nessa terra aqui, ela tem os substratos necessários para. Aliás, é o mesmo tipo de substrato que eu uso para as minhas plantas, né? Só que aqui eu tô com um pouco mais de matéria orgânica por conta da necessidade dessas mudinhas. Então, olha, vai ficar assim mais ou menos. Deixa eu ver se está conseguindo focar legal. Vou fazer assim, ó, para ela que essa parte alta aqui do copo vai ajudar com relação a ventos e etc. Então vai ajudar a proteger. Os copos estão devidamente furados para drenagem, para não acumular água. E com isso não facilitar o apodrecimento das raízes, apesar de estar bem drenando. Então, a gente vai. Com isso, a gente vai ter mais material para a gente poder trabalhar nossas plantas no futuro.
Apple, tirando com, olha só que bonito, tirando com muito cuidado para não, para evitar danificar o máximo, porque eu quero que todas essas sementes vinguem. Quero que todas elas sejam plantas para a gente trabalhar no futuro. A pitangueira, ela não é muito, ela não é muito legal para você fazer, trabalhar, alporque nela, porque como ela é uma mitácea, ela é muito difícil de fazer o alporque. Na verdade, eu nunca tentei fazer o alporque na pitanga, né? Já tentei, aliás, tenho em vista de tentar fazer um Yamadori de uma pitanga, de algumas pitangas, mas ainda não fiz por algumas questões, né? Tempo e até mesmo condição da planta. Então, como já fui, através dos cursos que a gente faz, né, a gente vai tendo as orientações, né, e já me foi orientado que o ideal da pitanga é por semente, e já que eu adquiri essas sementes, eu vou fazer essa experiência e estou compartilhando aqui com vocês. Bom? Então, como eu falei com vocês, essas pitangas, elas são bem delicadas. Eu estou com muito cuidado com elas, que é uma variedade que eu não tenho aqui em casa, que é a tal da pitanga negra. Então, eu quero. Por isso que eu estou com muita delicadeza, muito cuidado, porque eu quero 100% de sucesso nessas sementes. Vocês podem ver que elas já estão germinadas, mas isso não impede de, mesmo assim, elas se danificarem ou não vingarem, né? Então, eu já estou passando ela para uma condição. Como a gente está no verão, né? O verão é uma das estações de crescimento da planta, né? A outra é a primavera. Então, eu já quero botar um pouco de matéria orgânica para ela se alimentar. Olha, essa daqui já está até com movimento, ó. Então, vou botar aqui. Esperar que ela se desenvolva. E após esse plantio, elas vão ser regadas. Vai para a hora da rega. Essa aqui, ó, vou mostrar para vocês. Essa aqui, a gente repara que é a raiz pivotante da planta. Por enquanto eu não vou cortar, porque eu preciso que ela desenvolva e depois a gente vai fazer os devidos ajustes. Então, pessoal, eu poderia ter deixado ela desenvolver mais, ela crescer mais. Só que eu estou apostando na estação, então por isso eu vou deixar. Ainda tem algumas sementes aqui que eu estou vendo que vai germinar. Então eu vou voltar elas
para a condição que elas estavam aqui, minha bancada, uma condição de sombra, uma condição de mais fresco. Então, sobraram duas aqui para eu fazer posteriormente. Então, pessoal, aqui ó, são essas seis mudas, por enquanto, que a gente vai plantar. Eu vou pôr ali e vou regar as plantas junto com elas, ok? Pessoal, então, pessoal, essa é a forma como a gente pode produzir mudas para a gente fazer as nossas plantas se tornarem bonsai no futuro. Então, essa é uma das técnicas, né? É o simples fato de você fazer a semente e propagar, né? Conduzir essa planta para que ela vingue, para que ela cresça com saúde e você possa ter uma planta, mais um material para você trabalhar. Pessoal, então, obrigado por assistir, obrigado por estar até aqui assistindo, e eu vou encerrar por aqui, e agradeço desde já a todo o carinho que vocês têm comigo, nas mensagens, e peço que compartilhe esse vídeo, conte com a gente para poder estar divulgando as técnicas e ideias, né, para vocês conduzirem as plantas de vocês também, tá? Agradeço desde já, não esqueça de dar o seu joinha, né, clicar lá que gostou ou que não gostou, vocês que se decidem. E é isso aí, pessoal. Obrigado por tudo. Se inscrevam, tá? Dá essa moral aí. Forte abraço.